咁歡迎大家嚟到學生廣播啊！今日我哋有梁家希 ，Hello， 杜馬斯 ，Hello。咁我係主持奧峰啦，我係主持阿佳。咁兩位都係今季係第一年踢南區啊，對第一年踢南區有啲咩感受 ？Sitting preparar sobre primeiro ano no sal, o que você está sentindo sobre esse clube? Estou muito feliz. É um clube que me acolheu bem. A equipe vem demonstrando uma evolução muito grande nesse primeiro ano. E tenho certeza que se a gente continuar, a equipe continuar lutando assim, na próxima temporada a gente vai brigar para entre os quatro.佢話佢好開心啦，即係可以踢到南區，同埋所有隊友都好融合嘅。咁雖然話係第一年咁樣，所有球員一齊踢咁樣啦，但係都係即係每一日比一日進步去個默契上啊，所有嘢。佢話希望南區可以 keep 到呢個穩定性，繼續去 keep 住進步啊。係咁，加起你。我就因為我借過嚟嘅，咁係傑志。咁首先我就去南區嘅原因係爭取多啲出場機會啦。咁就真係好開心嘅，因為真係好融合嘅所有人都。而我哋嗰、那個雖然即係真係我哋第一年咁樣去夾，雖然個默契上一開始係爭少少，但係每一日我哋個訓練啊，所有嘢我哋都個默契都開始有進步啦。咁我哋個成績其實都唔係話差。咁希望南區可以 keep 住咁樣一路打好呢個。咁其實南區呢一年咧，有冇話有咩目標咧？會俾啲試手嘅，試下去歐冠睇。嗯，冇事。等出個試試下啊嘛。嗯，我啱啱睇嘅，試下去歐冠出個人做啊嘛，慢慢嚟做啊嘛，我比較好嘅啦。Sim, eu tinha, e era sempre chegar entre os primeiros, né? Porque, consequentemente, teria mais patrocínio, teria mais dinheiro, mais torcedores, né? Mais fãs. Isso é importante para o clube. Ele disse que, no começo, ele já tinha um objetivo aí. Então, ele tinha que chegar no primeiro lugar. Então, espero que mais gente nos ouça, mais torcedores, mais...即係香港嗰啲嘅球迷可以支持我哋去繼續 keep 住呢樣嘢。咁其實今年南區就有機會可以入到季後嘅附加賽啦。有一個咁嘅成績咧，可能都係同領隊嘅調教有好大關係啦。咁你哋兩位係點樣睇 Ricky 上 ？Keep sitting para falar do Ricky pelo resultado até hoje a gente vai ter chance de disputar.Ué, primeira vez que eu trabalho com o Rick, foi a pessoa que me procurou e já ouvi falar muito bem dele antes mesmo como jogador e agora como treinador. Estou muito feliz, estou satisfeito porque ele entende de futebol, vem nos orientando muito bem e é por isso que a gente está no caminho certo e os resultados estão acontecendo graças a ele e a equipe que ele montou. Ele disse que, primeiro, Ricky é um bom treinador. No começo, quando ele não abriu, Ricky é ele mesmo. Então, Ricky, a forma de treinar, ele disse que é muito feliz, muito profissional.咁就佢話唔單止 Ricky 嘅，咁仲有我哋其他隊友，我哋所有隊友都好努力去配合 Ricky， 所以就打出到呢個成績。南區今年一個其實成績好好啦，你覺得係咩因素令到你哋成績會咁好咧？Ricky， você acha que a gente está tendo esse resultado bom? Primeiro ano, Superliga e tal.Porque o trabalho vem sendo realizado com muita seriedade, um trabalho sério, um trabalho com responsabilidade e profissionalismo. Acho que isso é o primeiro ponto. E a equipe foi bem montada.
acho que o Rick escolheu jogador por jogador e isso é muito importante para quem quer chegar num nível top. Ele disse que, primeiro, é o nosso treinador,就算隊友同埋 staff 其實都好好努力咁樣去做，好認真咁樣去做呢一件事嘅。咁呢一個係第一個重點嚟嘅。佢就話呢個係令到所有人都好認真啦，好每一場波每一場訓練都要做好佢嘅。咁第二個重點咧就係話 Ricky 選擇嘅球員咧，其實係選擇得好好嘅，所以令到隊友嘅成績打得咁好。咁啦。就其實南區有時都會有可能有啲大意失分啦，咁樣有球迷之前就曾經話係因為龍門嘅犯錯啦，就令到球隊嘅失波多，兩位有咩回應俾啲球迷？其實因為我哋唔可以話大意咁樣失分嘅，因為嗰個係魔鬼賽程嚟嘅，我哋越係好多波踢啦，我哋球員其實係未必足夠嘅，因為我哋係比較少啲嘅。咁就嗰輪換上啦，可能好多人都攰啦，即係我哋唔可以推卸個責任去淨係龍門身上，因為我哋 set 一球波係成隊波嘅，我哋入一球波都係成隊波，所以唔可以話怪邊個做得唔好或者做得好嘅。即係最緊要，我覺得係我哋即係上個禮拜贏翻飛馬啦，咁樣其實係想。即係同所有球迷，即係對我哋失望嘅球迷講翻，就係我哋係做到嘅。其實，咁講完呢啲球會嘅層面啦，咁講下啲個人層面啦。咁嘉希你即係下季你係諗住翻傑志啊，定係諗住有其他咩目標咧？其實我冇點諗過下一季嘅嘢啦。咁我哋始終未完季咁。都係仲係好早咯，即係因為仲有好多場波仲要打嘅，咁我諗我做好每一日，做好每一場，等即係下一季嘅事，下一季先去諗咯，唔使我覺得唔使咁急諗住個將來，做好每一日，咁個將來自然就會好啲嘅。係。你對面多la próxima temporada que você está pensando e tal? Olha, eu pretendo primeiro terminar aqui no Salter fazendo um grande trabalho, uma grande temporada e depois espero ter propostas, com certeza, e pretendo continuar aqui em Hong Kong. Essa é a minha prioridade. Ele disse que ele primeiro é fazer uma coisa, não pensar muito.希望嘅佢就係希望留翻喺香港，可以繼續喺香港嗰度去踢波嘅，呢個係佢最希望嘅事咯。咁杜馬斯都嚟咗香港一段時間啦，會唔會仲有少少唔適應香港？Se você ainda já chegou um tempo aqui e tal, ele tá perguntando se você já se acostumou com tudo, com a comida e tal, todas as coisas. Já me acostumei, já é minha terceira temporada.No começo foi difícil, mas nada que com o tempo a gente não supera, não se acostuma. E hoje eu já me sinto já praticamente de Hong Kong. Então até meu pensamento é ficar aqui e virar local. Ele disse que no começo é um pouco diferente, mas quando chegou a esse momento, ele já se tornou um hongkongiano. E ele muito esperava que pudesse obter o passaporte de Hong Kong para Hong Kong para sair.咁你哋都效力過幾隊球隊啦，嘉希就效力過大中啊、神禧等等啦。你有冇話最中意效力邊隊球隊咧？同埋佢嘅訓練方式，有冇話最中意一隊咧？我諗每一隊球隊嗰個訓練都有唔同嘅，咁每一隊球隊個踢法都唔同，每一個教練個諗法都唔同，所以我唔會話特別中意邊度或者唔中意邊度，因為我覺得你去到邊度都要做好自己，去攞教練嘅最好嗰一面，即係你自己吸收翻去學點樣去做一個好啲嘅球員啦。但係當然即係傑志係比較長時間啦，係傑志咁，可能我嗰個歸屬感係對傑志係會
大啲啦咁樣，咁但係冇話邊個教練好啲，邊個教練唔好，因為足球員我覺得只要一路做好自己就已經係好足夠嘅。係咁，呢一節嘅時間就差唔多啦，我哋休息一陣再。咁繼續翻翻嚟學生廣播啦。咁我哋有新，我哋今次換咗主持。你好，我叫 Ryan 啊。係啊，我想問你哋咧，今即係銀牌賽決賽嗰場啊，就輸俾東方咁，但係其實我覺得你哋打得幾好嘅。咁你哋有啲咩感受咧？即係嗰場輸咗俾東方。Me perguntou qual foi a sobre a final contra o Issa, qual foi a sensação, qual foi o sentimento sobre aquele jogo que você está sentindo, a experiência que você... Foi uma experiência muito boa. Foi a primeira final que eu disputei aqui em Hong Kong e isso é o objetivo de todo jogador, chegar numa final e ser campeão. A gente deu o melhor, infelizmente, não conseguimos sair com o resultado positivo, mas por ser o primeiro ano do Salter, um vice-campeão, acho que foi muito bom e com certeza foi muito bem visto aqui em Hong Kong e também valorizado pelas outras equipes. Ele disse que o experiência é muito bom, se eu lembro. Ele disse que eu acho que ele quer dizer que todos os jogadores têm seu próprio... 唔係自己，係每一個球員都會想去打入決賽啦。咁佢喺香港佢第一次入決賽啦，所以個經驗俾佢個感覺係好特別啦。咁我哋即係失望嘅就係我哋攞唔到冠軍啦。但係佢話但係令到所有人都認識到南區呢一隊咯，南區個實力去到邊度咯。傑志同埋南亞分別都喺亞協杯度係輸波啦，南亞更加係侮辱性地。主場被大敗啦，你擔唔擔心？如果係下年集喺東方同埋或者係南區你哋啦，或者係傑志攞到一個係攞到亞冠杯直接分組賽資格，一個係攞到外圍賽資格，會唔會驚喺呢啲比賽上面大敗，令到球員嘅信心反而減退？我以球員咁樣講咧，我就一定唔驚嘅，因為呢個係對我一個挑戰性啦。咁其實如果真係大敗嘅，但，sorry， 中文唔係咁好啦。即係真係輸咗嘅話，輸好多球嘅話咧，咁就其實都，如果你盡咗力嘅，如果你係付出曬你嘅所有嘅，咁其實你都冇嘢可以失望咯。我覺得，因為可能人哋嘅國家個足球嘅發展已經比我哋進步好多，咁呢樣嘢係會令到我哋更加去諗香港點樣去進步咧？點解會輸咁多咧？咁其實係一件很好好嘅事嚟嘅，我唔會諗到係一件唔好咯。會唔會係即係始終香港會好少比賽場地俾你訓練啊？有時聽講話，早晚聽講話康文署話俾你哋練，可能個零兩個鐘咁就。冇得，即係你想再練都冇得再練。咁擔唔擔心會影響個比賽狀態，甚至乎會唔會係準備唔充足？會唔會有呢個問題嘅出現？場地係一個我諗對足球最重要嘅事啦。香港係可能喺場地方面未做得咁好啦，即係俾我哋嗰個設施未係最好啦。但係我哋唔可以因為呢樣嘢而去賴咯，因為足球就係咁樣，香港呢個係現實嚟嘅。咁唯有我哋做到嘅就係每一日去努力啲去做，得個半鐘兩個鐘嘅，咪付出多，即係可能平時100% 嘅，咁今次就120%咁樣咯。可能喺嗰個半鐘至兩個鐘裏面，咁因為唔可以俾到藉口自己，呢個係。我哋控制唔到嘅嘢，所以我哋要做好我哋依家有嘅嘢咯。咁又指香港會喺啟德嗰度起多一個大型嘅球場啦。如果係真係落實嘅話，你覺得係咪一件好事？咁一定啦，多啲場地。如果個場新嘅話，咁就一定靚啦。咁對我哋個傷啊，所有嘢個保護都會好啲啦。咁訓練嘅質素都會再好啲啦。但係，好希望政府真係做到呢樣嘢咯，因為係對我哋球壇係好重要嘅一件事嚟嘅。咁其實之前政府曾經講過，
話香港嘅體育界方面唔會對經濟有任何發展，所以唔會撥款太多嘅資金落去啊。咁你認為呢個講法最大問題係邊？其實我唔討論政府啦，即係我唔講點樣啦。我以一個球員嚟講，聽到咁嘅説話，其實點都有啲失望嘅。但係我哋唯有係做好啲最努力嘅，做到一個好成績俾到政府睇嘅時候，咁好大機會佢哋都會可能撥多啲出嚟啦咁樣。咁但係唔討論太多政府嘅嘢咯。咁杜馬斯啦，咁會唔會覺得香港足球發展要增加啲乜嘢先會係做得更好？Yo pregunto que você acha. Que é um ponto que tem que melhorar para ter um nível mais alto no campeonato, no futebol. Eu acho que cada ano Hong Kong vem melhorando. Eu acho que essa disputa das eliminatórias que Hong Kong está disputando já está levando o nome de Hong Kong para o mundo todo. Isso sem dúvida e vem mostrando grandes resultados. Eu acho que naturalmente isso vai agregar e vai evoluir muito o futebol de Hong Kong. Isso, o futebol vai evoluir normalmente. 佢就話呢、這個其實呢個世界盃外圍賽對香港嘅足球係好重要嘅一件事嚟嘅，咁會令到所有我哋附近嘅國家、亞洲嘅地區咁樣啦，會見到香港足球係可以踢到出嚟嘅，可以五波咁樣嘅。咁就佢話呢樣嘢係對唔單止對香港隊嘅球員啦，其實對香港嗰個聯賽所有嘢都會俾人哋睇到，其實係都即係一個好嘅聯賽嚟嘅，一個有競爭性嘅聯賽啊。咁就佢最尾就話呢樣嘢係會好係即係唔可以一跳到好高嘅，咁一步一步咁樣再去進化啦、進步咁樣，就會令到個足球會再好啲嘅。佢就我想問下兩位会不会现在有点个人目标啊？你比如说是不是定那么爱表示你就是那个人我就我就在这个样子说Se você tem um sonho de... Aí eu espero sim, eu acho que quem trabalha nesse ramo de futebol, a gente quer sempre estar entre os melhores. Isso a gente pode ver na televisão, que tem as premiações, que tem o Messi, que tem o Cristiano Ronaldo. A gente sabe que a gente está longe de ser igual a eles, mas a gente procura sempre dar o melhor para sempre ser reconhecido e não tem o melhor carinho que é quando a gente recebe os fãs depois dos jogos, que eles estão sempre acompanhando e torcendo por nós. O objetivo é fazer o即係做好每一日啦，都係咁就佢就話希望攞到獎項啦，即係個人嘅獎項啦，可能最佳十一人或者以即係都可以話香港最佳球員啦。佢係好希望做到呢啲嘢啦。佢話當然冇得同美斯或者 C 朗去比較，但係如果佢喺度嘅話，佢就要令到喺呢個地方做好自己，令到所有人都認識佢，因為足球認識佢。佢話呢樣嘢係令到佢好滿足啊！咁樣呢度就係香港學生媒體啦。咁既然喺個學生嘅頻道，可能有部分學生都會想做一個職業足球員啦。兩位會唔會有啲咩勸勉俾嗰啲想做職業足球員嘅學生？咁我自己都做過學生咧，香港。我好清楚一樣嘢就係係辛苦咯，因為你又要翻學，又要兼顧踢波。咁當然而家有董子英啊，類似佢哋有個 plan 啦，俾一個學生可以踢埋波，可以讀埋書咁樣，其實係好好一個出路嚟嘅。但係我諗你要做到足球員，唔單止足球員，你要為你嘅夢想去你要為自己嘅夢想去努力咯，即係冇唔會諗，唔使諗太多嘅。太多聽日嘅嘢或者將來嘅，因為
當你做好每一日咧，我覺得係呢、這個係已經係你最好咯。你嗰條路會慢慢咁樣去出現啦。咁我俾學生嘅一句，我覺得係一定唔好放棄咯，唔好放棄，因為喺足球或者人生裏面有好多低或者高咁樣啦，有機會跌，有機會彈翻起身，所以一定要好努力咁樣去追求你自己最中意嘅嘢啦，追求你嘅夢想啦。永不放棄，永不放棄。咁今日嘅節目時間其實就差唔多啦。咁樣，我哋想問翻兩位，其實點解會踏上足球之路？Porque você escolheu o futebol? Como foi escolher o futebol? Eu sempre falo que eu já comecei a ser um jogador de futebol, já quis ser jogador de futebol.Na barriga da minha mãe, entendeu? Então, eu tinha um sonho, eu nunca abri mão desse sonho de me tornar um jogador profissional. E independente do lugar que eu fosse, esse era o meu objetivo e graças a Deus, hoje eu tô nesse ramo que foi que eu escolhi e pretendo continuar ainda por muitos anos.咁樣就話其實佢自己咧做足球咧唔係第一次踢職業嘅時候，但係佢喺佢媽咪肚臍裏面咧就已經肯定到自己係一個足球員嚟嘅。咁佢就話好開心可以做到呢份工啦，即係喺佢自己最愛嘅嘅興趣咁樣變到一個工作。咁佢就話會繼續去努力踢多好多好多年。咁我就。點解揀足球啊？係嘛？足球係對我嚟講係，可以話我生命之中最重要嘅嗰幾隻頭嗰幾樣嘢啦。咁其實我細個喺巴西都，我諗每一個巴西球員都會，巴西嘅小朋友都會去有呢個夢想嘅。咁我細細個已經同自己講過話，一定要做到足球員。咁我都好開心可以。以一個球員咁樣去工作，而可以帶到，即係可以令到自己開心啦，而可以令到屋企人啊、球迷啦，其實呢樣嘢係我令我最滿足咯。即係令到見到屋企人開心、球迷開心嘅時候，係令到我自己覺得呢份工係值得去繼續去做咯。咁多謝兩位上嚟接受訪問啦，多謝各位觀眾去睇呢集嘅。學生講波啦，咁啊，我哋下集會有基奧上嚟嘅，都係籃球球員。